Começando mais um Freud Explica. Bom dia, internautas. E hoje trazendo novamente o tema TDAH, Transtorno de Déficit de Atenção e Hiperatividade. E eu quero agradecer a BDA, né, sempre tão gentil e trazendo sempre os melhores profissionais para conversarem com a gente. Eu estou hoje com o Dr. Ronaldo Ramos, que é diretor da BDA, Associação Brasileira de Déficit de Atenção. Muito obrigada pela presença. Fátima, muito obrigado a você pelo convite de nós podermos estar aqui, falar um pouquinho sobre o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. E como a gente já falou um pouquinho antes, como uma boa TDA, né, eu esqueci o meu computador. Então, eu sinto muito, internautas, e depois eu vou repassar todas as perguntas para o doutor, ok? Pois não, vai ser um prazer que a gente vai responder aos seus internautas qualquer dúvida a respeito do TDAH. Bacana. Doutor, eu gostaria de falar primeiro sobre... A gente vai passar um videozinho sobre o primeiro fórum de transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, que eu acho importantíssimo estar divulgando, né? Tá. Então, vamos passar o vídeo e depois vamos comentar exatamente o que é esse fórum. Pois não. Ok? Meu nome é Ivan Monticelli, eu tenho 59 anos. Eu sou Rodrigo Melo, sou advogado. Fátima Uzassi, como sou conhecida. E eu sou mãe de duas crianças. Tenho 27 anos. Sou estudante. Tentando ser jornalista. Trompetista, marceneiro, artesão. Trabalho como psicólogo clínico já por volta de 31 anos. Eu acho que sou uma pessoa muito boba, porque eu tenho uma tendência a sempre ver o melhor das pessoas. Eu vi um menino extremamente doce, com uma sensibilidade absurda. Engraçado, com a cabeça mil, um menino interessantíssimo. Ele é muito agitado, ele não para quieto, ele não presta atenção. Eu não sei o que acontece com ele. Química zero, biologia zero. Me frustrava, porque minha mãe não via o que eu tentava fazer. Na época eu estava com muitos problemas em casa, que os meus pais só sabiam ficar gritando comigo. Eu pensava que eu não conseguia porque eu era um burrinho. Tinha uma hora que a minha mãe falou, bom, a gente vai ter que ir para Cabo Frio, a gente vai ter que parar o AMA, a gente vai ter que ir para outro lugar. Porque no Rio de Janeiro, aqui no estado, você não tem mais escola. Não aceita, é um problema esse menino. Chegou uma hora que eu falei, nossa, eu desisto, eu não tenho mais o que fazer. E não tem nada pior para uma mãe que fala, porra, desisto. Quando a gente fala das doenças invisíveis, que eu falo que são as doenças da alma, as pessoas não, se elas não passam, nunca passaram, elas não entendem. Isso é muito triste. Como a minha mãe percebeu, pô, o cara pula a palavra, o cara não lê a frase toda, o cara não tá prestando atenção, ele não foca. A minha mãe, ela não sabia lidar direito com a parada. Isso foi, fui estudando psicologia, até que de repente caiu nas minhas mãos, inicialmente a palavra DDA, e depois a palavra transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Mas eu nunca tinha ouvido falar sobre déficit de atenção, nunca. É um transtorno, na verdade, que já explica quase que já no nome, né, o que ele é. A desatenção, especialmente na criança, né, costuma ser o foco mais importante. O TDAH, ele também apresenta muitos sintomas da chamada de disfunção executiva. Então, capacidade de planejamento, administração do tempo, capacidade de esperar por recompensas tardias. Muitos professores não têm o conhecimento do TDAH, acham que é ligado a um excesso de diagnóstico. Tem psiquiatra que chega para mim e fala, isso é palhaçada. Ele sabe que eu passei. A primeira vez que foi descrito, né, remonta a mais de 100 anos. Na verdade, o diagnóstico existia. A medicação é que, quando houve tecnologia para ser feita e foi utilizada para o diagnóstico, e não o inverso. Não existe a menor dúvida sobre a existência do TDAH, e a Organização Mundial de Saúde já coloca como, inclusive, um quadro que merece um olhar e uma atenção especial por poder acabar gerando consequências bastante ruins para a vida do sujeito, caso ele não seja bem
conduzido e tratado. Agora, o papo com o amigo, o papo com a mãe, o papo com o pai é importante, mas a gente tem que ir no profissional. Acho que as escolas estão precisando nos profissionais. Eu acho que os pais têm que se ligar nisso e por aí vai. Vamos falar sério do assunto, caramba! Sabe quando você sente que as pessoas não querem ficar com você? Minha vida hoje é uma sucessão de erros. Eu sou resultado de uma desinformação absoluta. Um belo dia, eu acordei numa clínica psiquiátrica. Eu tava numa depressão bem... bem profunda. Pô, usei droga pra caramba, entendeu? Bebi pra caramba, fiz um monte de merda, entendeu? A ponto de desistir de mim, né? Na época eu não queria saber de pai, de mãe, de filho, de ninguém. Eu tenho um filho que tem o mesmo problema que eu. Na infância chamavam de idiota, sei lá. Eu me sinto isso, uma promessa não cumprida. Eu não aproveitei a adolescência. Pra mim era, não tinha luz no fim do túnel. Então, assim, em trabalho, sempre fui chamado a essas demissões. Eu já tava com pensamentos de morte. Eu comecei a me fechar muito. Acabou comigo. Eu tinha vontade de pedir o divórcio de mim. Quando eu venci, que eu tomei a primeira vez a medicação, que eu percebi que aquele barulho dentro da minha cabeça, aquele ninho de gralhas, tinha calado, eu falei, meu Deus, cadê minha vida? Cadê minha vida que tava aqui? Ninguém entende. Ninguém entende. Ninguém entende. Entende. É difícil, mano. Eu ouvi de uma pessoa da minha família a seguinte frase. Tudo que as pessoas diziam que eu era, não era o que eu era, era o que eu tinha. Porque o que eu sou é muito maior do que isso, eu sou uma pessoa rica de experiência. Eu me vi, justamente no diagnóstico de TDAH, entendi várias coisas que aconteceram na minha vida. A partir do momento que a gente entendeu o que ele tinha, nossa, foi tão mais fácil. O tratamento correto com a medicação, com a psicoterapia, com a fonoterapia, consegue reverter muitos desses sintomas. E eu consegui fazer com que o possível sofrimento de minha filha fosse uma coisa extremamente reduzida. Comecei a fazer o tratamento, aí fiz o primeiro show. A questão é, o que eu vou fazer com isso de agora em diante? Né? Eu não posso me acomodar com o que eu tenho. TDAH não é pra mim tipo uma parte a mais, pra mim tipo, já sou eu. É trabalho, sabe? É no dia a dia. Que hoje eu consegui essa vitória. Eu percebi que eu tinha um campo imenso de coisas pela frente. A primeira reunião de grupo que eu fui e vi que tinha outras pessoas iguais a mim, isso me deu uma energia tão grande. Pra mim a sensação é que eu encontrei uma família, porque eu tinha a sensação que eu era de outro planeta. Eu tô me encontrando, assim, agora. Eu sei que se eu acontecer uma coisa qualquer, eu posso falar com ele, né? É uma família que está no mundo inteiro, entendeu? E agora com a internet, então, a gente está bombando. Eu estava lá, no fundo do poço, eu vi a luz, eu virei a minha vida e agora eu vou brigar pela vida das outras pessoas. Tem muita luz no fim do túnel. Vamos nessa. Muito bacana o vídeo. E, doutor Ronaldo, comenta pra gente, então, o que é exatamente esse fórum, né? Tá certo. Primeiro fórum, né, sobre o transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Justamente, Tati, a gente vai realizar aqui em São Paulo, a partir de 7 de dezembro, o primeiro fórum de portadores de TDAH, não é? Esse fórum vai ser um momento muito importante para todos nós, porque nós vamos reunir pais portadores, vamos reunir também a área de pessoas que poderão contribuir para fazermos novos projetos de lei que acabem protegendo os portadores de TDAH. Então, legisladores, políticos, a sociedade em geral, nós vamos procurar desenvolver uma reivindicação junto às autoridades competentes, justamente para criar políticas públicas de atenção aos portadores de TDAH.
Então, esse movimento que a gente vai realizar no dia 7 de dezembro aqui em São Paulo, no Maxud Plaza, onde nós vamos provavelmente reunir por volta de 800 pessoas. Uau, que bacana! Vai ser um fórum muito forte de reivindicações, de colocar, justamente mostrar que nós temos os direitos civis a serem respeitados. Nós precisamos ser ouvidos pela área de saúde, para que os nossos filhos tenham uma proteção, tanto no campo da saúde, tanto no campo da educação, para que os portadores de TDAH, portadores de dislexia, tenham um atendimento mais adequado dentro das escolas, como isso ainda hoje não ocorre, porque não existem leis que dê esse tipo de amparo. Você falando isso, Ronaldo, eu acho impressionante como eu ouço, não da pessoa leiga, que não tem informação e realmente acha que não existe, que é uma besteira, mas como eu ouço de psiquiatras e de alguns neurologistas que não, que o TDAH não existe, né? Então, assim, por que que você acha, eu acho um absurdo, tá tão comprovado que existe, né? E então, por que isso, né? É curioso. Olha, o que ocorre me parece seria o seguinte, na realidade, a hiperatividade e a inquietação sempre existiu de uma forma até mesmo registrada por profissionais da medicina por mais de 100 anos passados. Uhum. Então tinha hiperatividade, tinha a inquietação, no passado também chamava disfunção cerebral mínima, que era um outro problema, mas durante todos esses anos, até a questão dos últimos 13 anos, não havia um tratamento, uma adequação para que desse uma qualidade de vida para essas pessoas. Uhum. Justamente a questão de 13 anos atrás, surgiram os componentes de medicação que foram trabalhados para que fossem justamente dados para pessoas que têm inquietação, impulsividade e desatenção, os famosos TDAH. Esses medicamentos que ainda são tão criticados. Eles, né? São criticados. Porque, como eu estava comentando com você agora, quer dizer, nós só temos 12, 13 anos de implantação e que com grande sucesso desse tipo de tratamento. Uhum. Porque as pessoas bem tratadas, junto com um tratamento médico-psiquiátrico, junto com uma psicoterapia de apoio, se for criança também, junto com um projeto de psicopedagogia, adequação e adesão ao tratamento traz resultados benéficos de até 80% de melhora do desempenho do indivíduo. Toda uma equipe multidisciplinar ajudando esse indivíduo com o TDAH. E a BDA, ela oferece todos esses... O que que a gente pode encontrar na BDA? A proposta da BDA, quando foi criada, na realidade, justamente pela doutora Iane Kestemont, justamente foi fazer com que pais e portadores com crianças de TDAH tivessem um grupo de encontro onde pudessem discutir o que acontece com essas crianças, fazer um grupo de apoio, na realidade. Nós temos esses grupos de apoio aqui na cidade de São Paulo, no Rio de Janeiro, em Porto Alegre, onde nós trazemos pais, portadores, profissionais da área de psicologia e psiquiatria, que agregam informações, tiram dúvidas de pai, saber se a medicação funciona de uma forma correta, saber como é que esses pais se colocam junto às escolas, pedindo reivindicações de um atendimento um pouco diferenciado para o seu filho, como é difícil com que as escolas respeitem e entendam o processo do TDAH junto à criança. Assim, porque a gente pode até entrar na questão do bullying, né? Quer dizer, a criança muito hiperativa ou a criança distraída também, ou o adulto também passa a ser chamado de preguiçoso, de bagunceiro, né? Quando na verdade não é, ele não está tendo condições de estar fazendo certas tarefas, né? É justamente o próprio TDAH, ele tem três características que acabam contribuindo para uma deformação da visão. Quer dizer, pessoas com TDAH acabam tendo desatenção, desatenção, hiperatividade física ou mental e impulsividade. Sim. E esses elementos dentro da escola, numa classe de 30 alunos, de repente dois ou três elementos acabam se sobressaindo justamente pela inquietação,
pela impulsividade, pela forma como acabam respondendo à estimulação da escola. E isso faz com que os professores percebam naquele grupo, principalmente os hiperativos, que eles estão fora do contexto da maioria dos alunos, não é? Os que não são hiperativos podem passar desapercebidos, né? Justamente, quer dizer, os alunos que são mais desatentos, também é uma das características do TDAH, eles passam mais desapercebidos porque eles acabam sendo mais introspectivos, acabam sendo mais reservados e como o grau de impulsividade nem sempre é tão alto, então eles não atrapalham o rendimento da escola, ou melhor, o rendimento da sala de aula. E faz com que eles, no máximo, fiquem um pouco desligados, viajando, olhando o movimento do que está ocorrendo na sala de aula. Porque a desatenção, o que significa desatenção? Um jovem desatento, ele é desatento porque toda a estimulação que ocorre dentro do ambiente acaba furtando a atenção dele. Então, o professor está dando a matéria na sala de aula, passou alguém com estojo novo, ele está olhando o estojo. Passou uma ambulância fazendo barulho, ele está olhando para a janela. Passou alguém no aquário do vidro da escola, ele está olhando. Então, ele perde com muita facilidade a atenção. Também a gente não pode deixar de dizer que uma das características dos portadores de TDAH é que eles têm uma dificuldade de manter a atenção por um longo período. Ah, sim. Então, o TDAH, ele requer, justamente com o tratamento, favorece com que ele consiga ter um foco por um período mais longo. E as crianças que não têm TDAH conseguem manter esse foco por mais tempo. E os de TDAH não. Ou seja, o tempo que ele suporta uma estimulação é mais curto. E daí, facilmente, ele perde o foco daquilo que está sendo dado e orientado. A sensação é que são vários, é tanto o pensamento, né? Então, na verdade, para você se focar em um, quer dizer, se eu estou falando alguma coisa para você, de repente eu já posso mudar o assunto, né? Então, muitos não completam uma frase ou não conseguem, ou interrompem a pessoa, muitas vezes. Justamente, né? Porque essas crianças, principalmente as desatentas, eles estão assim com uma flutuação de atenção muito intensa. Né? O hiperativo também, ele está super agitado, super envolvido em várias coisas, tem às vezes uma inquietação mental muito intensa, então ele batuca, ele desenha, ele cutuca, ele faz tudo isso no ambiente escolar. Então ele também, com certeza, tem a dificuldade de focar. E naturalmente todos nós temos mais interesse em determinadas áreas do ensino, então às vezes o desatento funciona melhor em algumas matérias e o hiperativo também pode às vezes funcionar em outras matérias, mas eles acabam sempre tendo uma dificuldade muito intensa na área educacional em virtude dessas características. Gente, eu estava falando com o Dr. Ronaldo antes de começar o programa, a gente tem realmente essa sensação da criatividade exacerbada, né? No TDA, o TDAH. Por que que isso não é colocado como uma... Porque realmente existe, né? Acho que até por existir esse mundo aí de escape, essa fantasia toda, quer dizer, existe essa criatividade. Pode ser para compensar? Olha, quer dizer, a gente percebe no dia a dia, no trato no consultório, no envolvimento com pessoas com TDAH, a gente percebe que, de fato, eles têm ideias criativas, eles têm pensamentos diferentes, têm formas de ver o mundo de um modo diferente. Mas em virtude também de algumas próprias dificuldades do TDAH, dificuldade de planejamento, dificuldade de organização, essa criatividade às vezes termina num projeto não finalizado. Não é? Exatamente. Quer dizer, os projetos existem, tem forma, formato, mas a dificuldade de desenvolver um planejamento, a dificuldade de fazer com que esse projeto saia do papel é muito difícil. Quando acontece, também o que pode acontecer é que a rotina causa um estresse muito grande, né? Então,
E esse estresse do TDAH que leva a uma depressão, esse cansaço, né? É um cansaço muito grande. É, uma das características também do TDAH é justamente que ele não suporta a rotina. A rotina é insuportável, né? A rotina se torna cansativa. Exatamente. Irritante. Então, ele quer ir para outra coisa, né? Quer ir para outra coisa. Já começa a cabeça, já começa... Justamente. Principalmente no jovem, no curso dos seus estudos, ele tem vários interesses de profissão. Interesse A, interesse B, interesse C, depois muda. Então, às vezes tem interesse no esporte de futebol, depois vai para natação, depois vai para judô. E se empolga muito no começo com um, depois, né, quando está executando, já pensa no outro e... Ele se casa com todos e se separa rapidamente. Exatamente. Justamente, não tem motivação. Por falar em casamento, vamos falar da parte afetiva do TDAH, que é importante. Como é que você vê essa questão do TDAH com a pessoa? Você acha que pode ter um hiperfoco aí? Olha, justamente o TDAH, ele acaba trazendo vários prejuízos em virtude das suas características principais, da inquietação, da impulsividade e às vezes da própria desatenção. O que, que significa isso? Esses prejuízos ocorrem em vários campos, no campo afetivo, no campo profissional. Como assim? Quer dizer, uma pessoa impulsiva responde rapidamente a uma situação frustrante e, de repente, isso faz com que as coisas não caminhem bem. Uhum. Então, os prejuízos sociais que o TDAH acaba tendo, eles são muito severos em virtude da própria inquietação. Então, o TDAH tem maior facilidade de sofrer acidentes automobilísticos por causa da desatenção ou por causa da impulsividade de correr. Uhum. Eles são mais envolvidos, tem maior chance de acabar tendo envolvimento com drogas, porque álcool faz com que atenue um pouco a sua inquietação, o uso contínuo de maconha também é outro facilitador. Ainda bem que no meu caso, doutor, é só o cigarro e não é só, né? Porque é prejudicial, mas... O cigarro também. É o cigarro que me pegou, o tabagismo também. Algumas pessoas acabam fazendo uso de cocaína. Então, os prejuízos sociais que os portadores de TDAH têm são variados. Na parte afetiva, como você estava dizendo... Desculpa, a compulsão sexual pode entrar também? Na realidade, o TDAH pode ter uma flutuação da sua libido. Como assim uma flutuação da sua libido? A flutuação seria assim, quer dizer, períodos onde a libido está mais forte, em períodos em que não tem tanto interesse sexual. Tá. Mas não seria assim como uma compulsão sexual caracterizada, como em outros casos patológicos, em outras patologias. Ok. A gente vai entrar no intervalo e o Dr. Ronaldo vai falar pra gente sobre obesidade e TDAH, que pra mim é uma coisa super nova, eu achei fantástico. Então a gente já volta.